O presidente fez uma reunião. O clube vai parar inicialmente por 20 dias. É, nós estamos já elaboramos e já mandamos para os atletas uma cartilha com orientações gerais de sintomatologia, como evitar a prevenção e a transmissão, e hospitais de referência e como nos contatar nesse período. Tá? Então, o departamento médico do Santos ele vai funcionar no período da manhã, num regime menor de trabalho do que estava tendo. É, para atender possíveis casos e também continuar o tratamento de quem já estava aqui no DM. O Alisson vai continuar fazendo o fortalecimento que ele estava, o Caio Jorge teve um entorse de tornozelo, mas já está evoluindo muito bem, já correu, está sem dor. O Marinho, que já está até treinando com o grupo, chutando bola, mas a parte de recondicionamento final dele é importante ele fazer. Então, o Sasha, com esse trauma lombar também, hoje já correu, está melhor. Então, assim, esses atletas, como eles ainda estão na fase final, o Alisson ainda pode demorar um pouco mais, a gente gostaria que eles ficassem aqui. E também os próprios atletas têm que se conscientizar de manter a forma em casa de alguma maneira, né? Porque se a gente ficar parado 20 dias, é um período longo para um atleta de alto rendimento, eles vão se descondicionar muito. Então, pequenas medidas de atividade física são válidas. Foi uma medida sensata da Federação e dos órgãos de saúde pública aqui do Brasil. É, a gente tem que tentar prevenir o máximo, né? Porque a gente não sabe como isso vai se comportar aqui no país. A gente está numa fase ainda de contenção, que é um controle maior e evitar que isso todo mundo tenha que ficar confinado. O Brasil é um país pobre no geral, com muita chance de transmissão por até dificuldade das pessoas realizarem a higiene correta. Então todas as medidas tomadas a gente está de acordo, apoia, achou que foi muito bem feito. A gente tem que tentar prevenir ao máximo. Eu até comentei na reunião, as informações elas estão mudando diariamente, semanalmente. Então a gente segue o Ministério da Saúde, o Ministério da Saúde de São Paulo, a Organização Mundial da Saúde, até o que a CBF está preconizando. É claro, todo mundo fica um pouco assustado, porque a gente não sabe como vai ser o efeito dessa patologia aqui no Brasil, mas é melhor pecar pelo excesso, Eu acho que está certo. Tem que fazer isso mesmo, todo mundo tomar cuidado, porque assim o, o nosso grupo aqui de atletas são atletas de alta performance, com uma saúde excelente, mas eles podem transmitir para outras pessoas, né, se for o caso. Pode transmitir para um idoso, o avô, avó, o tio, o pai, e essas pessoas têm uma imunidade menor. Do que os nossos atletas. Então, acho que foi muito válido o que foi feito, acho que está uma medida muito acertada. O que a gente preconiza é a higiene de forma mais de forma mais cuidadosa, lavar muito as mãos com água e sabão, que é o principal, se possível passar o colgel. Se tiver gripado, não entrar, em... se tiver com algum sintoma gripal, né? mesmo não sendo coronavírus, pessoa não entrar em contato com qualquer outra pessoa, tentar ficar mais em casa, evitar em lugares que tem aglomeração, como shopping, cinemas, etc. Ah. É o que a gente estava falando, não é férias, é um período mais para a pessoa ficar, cont, ficar contida em casa, ficar um pouquinho em casa. Até isso tudo passar e diminuir, a gente ter uma certeza melhor do que está acontecendo. Mas medida de higiene é fundamental. E a gente deixou à disposição, a gente tem um hospital de referência aqui em Santos, que a gente já fez um contato prévio com a diretoria clínica. E nós, aqui, o Corpo Médico do Clube, também vai estar tá à disposição de qualquer dúvida de qualquer atleta ou familiar de atleta.